Uma bebedeira no município de Itaquaritinga do Norte, mais precisamente ali no sítio Maracajá, resultou em dois populares alvejados por disparos de arma de fogo. Fato este ocorrido na madrugada deste domingo, onde as vítimas baleadas foi o Igor William Santos Ventura. Este foi socorrido por populares aqui para o Hospital Municipal Raimundo Francilino Aragão, em Santa Cruz do Capibaribe, não resistiu aos ferimentos e faleceu. A segunda vítima baleada foi o Kleber Félix Santana. Ele, segundo informações, é proprietário da localidade, lá do sítio, onde estava acontecendo esta farra, né, esta bebedeira. Eu converso com um dos policiais civis do plantão, na 17ª Leseca, aqui em Santa Cruz do Capibaribe, e traz informações com relação a este fato, o que pode ser colhido de informações até o momento, com relação a essas duas pessoas baleadas, onde um veio a óbito aqui no município de Itaquaritinga do Norte. Boa noite, Paulo. Boa noite, ouvintes e telespectadores. Isso mesmo, a gente recebeu informações de que havia acontecido um crime de homicídio na região de Itaquaritinga do Norte, no sítio Maracajá. Diante disso, a equipe policial deslocou até o local para fazer o levantamento. Há informações por qual motivo teria começado essa discussão e terminou nos disparos? Não, na verdade as informações que a gente teve é que estava havendo uma festa lá e que em determinado momento alguns convidados se desentenderam, tendo um deles puxado uma arma de fogo e efetuado por volta de dois disparos, vindo atingir o senhor Igor na região abdominal, que infelizmente veio a falecer, e também o senhor Kleber, que foi socorrido e encontra-se hospitalizado. O Kleber, segundo informações populares, seria o proprietário da localidade do sítio. Isso, exatamente. As informações que a gente teve é que o Kleber, que era o dono da propriedade, e teria cedido para que outra pessoa fizesse uma festa. Mas ele também estava no local. O Igor, segundo informações, residia aqui em Santa Cruz do Capibaribe. Isso, exatamente. O Igor, ele é residente aqui da região de Santa Cruz, e o Kleber também. Fato este ocorrido da madrugada deste domingo, lá no município da Itaquaritinga do Norte, onde terminou com essas duas pessoas baleadas. O Igor veio a óbito já na unidade hospitalar aqui em Santa Cruz do Capibaribe, Hospital Municipal Raimundo Francilino Aragão. Há informações que, acho que 24 horas, o Igor tinha acabado de ser pai. Né? Isso, né? É um fato que chama atenção, até por ser extremamente lamentável. Né? O Igor tinha sido pai na sexta-feira e, infelizmente, faleceu na madrugada do sábado para o domingo. Né? Nas informações colhidas pelo policiamento, deu para chegar à conclusão se as vítimas teriam algum envolvimento já com a justiça? Não, a priori a gente não conseguiu localizar nenhuma ocorrência deles, nenhum deles teria sido preso. Agora, o local onde aconteceu, por se tratar de uma zona rural, dificulta um pouco o trabalho de investigação da polícia, tocante a ausência, né, falta de câmeras de monitoramento na localidade. Agora, se estava acontecendo o evento, várias pessoas estavam naquela bebedeira, aquela farra, e viram, né, o fato a acontecer. Então, se essas pessoas possam contribuir com o trabalho do policiamento, tocando as informações para que a polícia possa desvendar este crime. Isso mesmo, Paulo. O que a gente quer chamar a atenção é que, primeiro, as pessoas nesse tipo de evento estavam desobedecendo as ordens da justiça de que, durante a pandemia, não pode ter esse tipo de reunião, né, esse tipo de aglomeração. Acreditamos que, no mínimo, 30 pessoas estavam lá na festa. Então, são pessoas que vão ser identificadas, vão ser ouvidas, vão ser chamadas para prestar esclarecimentos, tanto da sua participação no evento, que agora tornou-se o menor das desobediências civis, né, tendo em vista que há um CVL e há um crime de homicídio. Mas a gente pede que elas cooperem, inclusive a gente até sugere que as pessoas que estavam nessa festa, que elas compareçam à delegacia de Itaquaritinga do Norte, que agora é quem está responsável pelo caso, e elas prestem esclarecimento, né, que elas possam colaborar e contribuir com a polícia e com a justiça, que elas não esperem a polícia, que com certeza vai chamá-las, não tenho sombra de dúvidas acerca disso, mas que elas se antecipem, possam colaborar e contribuir com a delegacia de Itaquaritinga para a elucidação desse crime bárbaro. As investigações já teve início, todo o procedimento será encaminhado para a delegacia de origem, lá de Itaquaritinga do Norte, onde irá proceder com todas as investigações. Isso, exatamente. Como trata-se da região de zona rural de Itaquaritinga do Norte, o sítio Maracajá, eles que estão assumindo a investigação agora. A gente agradece a sua participação, trazendo informações ao nosso público ouvinte. Muito obrigado pela atenção do senhor para com a imprensa. Uma ótima noite, bom trabalho.
A gente agradece a ajuda da imprensa e também da população para continuar combatendo a criminalidade, né? A gente costuma dizer que a polícia não tem bola de cristal. Então a gente precisa, tanto as polícias civis, militares, quanto as guardas municipais, a gente precisa da ajuda da população para combater o crime que afeta a própria sociedade. Então essa ajuda ela é essencial. Tá aí, o policial civil de plantão, aquela 17ª DESEC, trazendo informações com relação a estas duas pessoas, né, que foram alvejadas com disparo de arma de fogo lá em Taquaritinga do Norte, mas precisamente ali no sítio Maracajá, onde uma delas veio a óbito após ser socorrida para o Hospital Municipal Raimundo Francilino Aragão, aqui em Santa Cruz do Capibaribe. Reportagem, Paulo Viana.